right bones that we should be together. It's unbelievable how I used to say that I'd fall never. The basis you need to know, if you don't know just how I feel, then let me show you now that I'm for real. If all things in time, time will reveal. Yeah. One, you're like a dream come true. Two, just wanna be with you. Three, girl, it's plain to see that you're the only one for me. And one through three, five, make you fall in love with me. If ever I believe my work is done, then I'll start back at one. Yeah, yeah. It's so incredible the way things work themselves out, and all emotional once you know what it's all about, hey. And undesirable for us to be apart. Never would have made it very far. 'Cause you know you've got the keys to my heart. 'Cause one, you're like a dream come true. Just wanna be with you. Three, girl,
pudermos abençoar o casal e sairemos daqui todos abençoados. Sim, porque todo amor é sagrado e o amor de vocês também nos abençoa. Bem-vindos em nome do amor. Salomão, um dos reis de Israel, considerado um dos homens mais sábios do mundo, escreveu, está lá na Sagrada Escritura, três coisas não compreendo: a cobra rastejando na terra, a ave voando no céu e o amor entre um homem e uma mulher. O amor, assim como a vida, não precisam ser compreendidos. Não. Não somos nós que compreendemos o amor. É o amor que nos compreende. É o amor que nos compreende. É o amor que chega até nós. Não somos nós que vamos na direção do amor. Ao contrário, é o amor que vem até os nossos corações. Afirma Krishnamurti, não existem caminhos para o amor. O amor é o próprio caminho. O amor é o caminho. Esse caminho por onde devemos trilhar. E mais do que isso, o apóstolo João diz: Deus é luz. E quem ama, anda na luz. Quem ama, anda na luz. Este caminho é iluminado pela luz do amor. Muitas vezes estamos na estrada, em alguns caminhos, nas vielas da vida, e sentimos que temos um caminho escuro, uma estrada escura, mas a luz do amor ilumina esse caminho para nós. A luz do amor da Roberta iluminou a estrada do Carlos Augusto. A luz do amor do Carlos Augusto iluminou a estrada da Roberta. O Deus do amor, segundo os romanos e os gregos, Eros ou Cupido, saía por aí flechando as pessoas. Antigamente usava-se flecha, hoje se usa aplicativo. Qual é a diferença? É a mesma coisa. E, segundo a tradição, o Deus do amor é uma criança travessa, que fica aprontando por aí, visitando todos os lugares. Gosta de passear por igrejas, castelos, santuários, mas gosta também de festa como essa aqui, viu? Por isso vocês tomem muito cuidado, que Eros, o Cupido, está por aí, flechando as pessoas. Porque o amor de vocês é essa luz, que ilumina também a todos nós. E ao iluminar, somos flechados pelo amor. Ao iluminar, somos encontrados pelo amor. É o amor que nos encontra, é o amor que nos compreende, é o amor que chega até nós e nos transforma. O apóstolo João, numa das suas cartas, diz assim: o verdadeiro amor lança fora o medo. O verdadeiro amor lança fora o medo. Quem ama não tem medo. Quem ama não tem medo de dizer ao outro: vem, me dê a sua mão e vamos enfrentar a vida juntos. Quem ama não tem medo dos problemas que vamos ter ali na esquina. Sim, os problemas teremos. Quem ama não tem medo de enfrentar as vicissitudes da vida. Quem ama pode vencer todos os problemas juntos. O amor nos traz essa capacidade. O amor é esse poder que chega nos nossos corações. O amor nos faz livres. O amor nos faz pessoas diferentes. Paulo Leminski, o grande poeta paranaense, escreveu: ai daqueles que se amaram sem nenhuma briga. Ai daqueles que se amaram sem nenhuma briga. Transformaram a mágoa nova numa chaga antiga. Ai daqueles que se amaram sem saber que amar é pão feito em casa. E que a pedra não voa porque não quer, não porque não tem asa. Ai daqueles que se amaram sem saber que amar é pão feito em casa. O amor não se compra no supermercado, não se compra pela internet nessas lojas de shopping. O amor não é algo que compramos como utensílio ou algo que pode ser descartado porque eu usei um dia, do outro dia não uso. Não! O amor é pão feito em casa. O amor tem cheiro da casa da mãe e do pai. O amor tem cheiro da casa da avó. O amor tem cheiro de bolo de fubá, café coado no coador de pano. O amor tem cheiro de gente. O amor tem cheiro de suor. O amor tem cheiro de vida. O amor é pão feito em casa. Com tudo aquilo que uma casa pode ter, o amor é pão feito em casa.
que esse amor que hoje chega no coração de vocês, chega até nós, continue assim. Que a casa de vocês seja mais do que uma casa, um lar. E vocês façam muito pão em casa para distribuir a todas as pessoas que têm fome, mas também têm fome do amor. A bênção dos pais, do pastor, de todos nós, ao casal. A bênção desta noite maravilhosa, desta casa. A bênção para a caminhada de Carlos Drummond de Andrade, o grande poeta mineiro. O presente é grande. O presente é grande. Não nos afastemos. Não nos afastemos tanto. Sigamos de mãos dadas. Sigamos de mãos dadas. Deus abençoe os noivos e a todos nós. Amém. A cerimônia se realiza para produzir os efeitos civis e legais. Desta forma, de acordo com a lei, eu pergunto a você, Carlos Augusto Dutra da Silva, é do vosso desejo, sua livre e espontânea vontade, receber como sua legítima esposa Roberta Lemos Gonzalez Canina? Sim. Sim. De igual forma, Roberta Lemos Gonzalez Canina, é do vosso desejo, sua livre e espontânea vontade, receber como seu legítimo esposo Carlos Augusto Dutra da Silva? Sim. Vocês estão construindo essa aliança desde aquele momento que trocaram os olhares e descobriram que a luz dos olhos seus e a luz dos olhos teus precisavam se casar. Esses anéis simbolizam a liberdade de duas pessoas livres que querem dar a vida a uma outra, como canta o Djavan, a minha vida por inteiro te dou. Quem dá a vida ao outro por inteiro e por opção é livre, e livre deve continuar. Esses anéis simbolizam a entrega que vocês fazem para este compromisso de amor e liberdade. Roberta, eu te recebo como minha esposa. Eu te coloco. Te coloco. Por selo. Por selo. Sobre o meu coração. Sobre o meu coração. Recebe essa aliança. Recebe essa aliança. Como símbolo. Como símbolo do meu amor. Do meu amor. A minha vida. A minha vida. Por inteiro te dou. Por inteiro te dou. Recebe essa aliança como símbolo do meu amor. A minha vida. A minha vida. Por inteiro te dou. Por inteiro te dou. Deus, nosso Pai e nossa Mãe, nessa hora colocamos os teus filhos em tuas mãos e te agradecemos por esse amor, por essa entrega, por este compromisso. Pedimos que a tua graça, o teu amor acompanhe sempre, que a luz do teu rosto ilumine a cada passo. Que esses anéis representem sempre a verdadeira aliança do coração. Pedimos e abençoamos, em nome do amor. Amém. Na data de hoje,
espera de mim, Reverendo Luiz Longini Neto, pastor e Longini, comparece os noivos, Carlos Augusto Dutra da Silva e Roberta Lemos Gonzalez Camina, para a bênção matrimonial segundo o ritual ecumênico, casamento religioso por efeito civil. O presente termo foi lavrado após a habilitação na forma da lei, e estando tudo em ordem, foi assinado por mim, celebrante, pelos doentes, por vocês testemunhas, que compareça através do honroso convite de livre e espontânea vontade, sim? Por você, ela viveria em greve de fome e mudaria até de nome. E mudou. A noiva passa a se chamar Roberta Lemos Gonzalez Camina Dutra. Tu és o nosso Pai e a nossa Mãe, e nessa hora, com as nossas mãos levantadas, pedimos a Tua bênção e abençoamos Roberto e Carlos Augusto. Que a Tua graça e o Teu amor estejam com eles, e que assim a luz do Teu rosto ilumine a cada passo. Que a luz deste amor chegue aos nossos corações, saímos daqui transformados. E que a luz deste amor chegue aos nossos lares, nas nossas casas, aquecendo os nossos corações, unindo-nos uns aos outros e dando tudo o que necessitamos. Pedimos e abençoamos, em nome do amor. Amém. Felicidade.